O caminhão para isso agora pode. O caminhão para você dar pau. O caminhão está saindo, que vai ir um dia. Vou criar uma carreira, tá? Daí eu vou aparecer para uma coisa aí para você. Vou criar uma carreira, tá? Eu estou tentando falar do caminhão, mas que dia para você, viu? É, amor, se você falar que dia para caminhão, eu estou fora. Mas que pariu me vendeu. Estava pensando que eu estava funcionando ali.